cigarro com a Tati. Tá bom, já vai aí. Pra BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Confira agora as principais notícias da região no Expresso Regional. Durante o feriado de finados que acontece na sexta-feira, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Rodoviária Estadual, Detran RS, Polícia Civil, Brigada Militar e Comando Rodoviário da Brigada Militar vão realizar uma ação para que o trânsito seja tranquilo. A 95ª edição da Viagem Segura se estenderá por 4 dias, tendo início na quinta-feira com fim à meia-noite de domingo. O motorista de uma caminhonete ainda não identificada fugiu após cortar a preferencial de uma moto nesta quarta-feira em Camaquã. O acidente deixou 2 pessoas feridas. As 2 pessoas que estavam na moto tiveram grandes ferimentos e precisaram ser removidas para atendimento especializado no pronto-socorro do Hospital Nossa Senhora Aparecida. Não há informações sobre o motorista que causou o acidente e não prestou auxílio às vítimas. E mais de 500 mil estudantes que têm dívidas com o FIES poderão renegociar o valor que devem. Segundo o ministro da Educação, Rocieli Soares, a renegociação foi aprovada hoje pelo Comitê Gestor do FIES. O valor total da dívida gira em torno de 10 bilhões de reais. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.